Ninguém mais do que eu aprecia o esforço dos camaradas, mas acho que o trabalho prático não corresponde a um nível teórico aceitável. Tem certeza que vai servir? Obrigado. As publicações são muito úteis em certos meios, eu não contesto. Mas para pessoas com cultura tem um efeito negativo. A redação é feita num português pobre e por vezes com erros ortográficos. Fazem falta artigos de análise teórica, em especial na filosofia e na economia política. E os erros ortográficos têm muita importância, essencialmente para pessoas com um certo nível cultural. O camarada tinha-me feito uma pergunta. Quantos jornais quer? Só um para si ou é para mais alguém? Eu não tenho mais ninguém. E quanto a mim, os camaradas sabem que eu estou queimadíssimo. Aqui na Terra toda a gente me conhece como comunista. Seria uma imprudência ter jornais clandestinos em casa. Tinha ficado me fornecer alimentos da negociata entre o governador civil e a Câmara. Esqueci-me disso. Foi o camarada que me pediu para vir ter consigo. Eu vim de longe. Pois, mas esteja descansado, eu arranjo. Isso, eu arranjo. Já é tarde. Onde é que eu durmo? Pode ser aqui mesmo? Bom, aqui não pode ser, porque a empregada da limpeza vem às 7 da manhã e... Seria uma imprudência. Camarada, se precisar de algum dinheiro... Não, obrigado. Queres que eu faça? Estes gajos não estão para se ralar. Camarada, andamos nisto e nada. Já o vais para alguma reunião do comitê local durante semanas e nada. A minha anda-se a prometer lá há quase 2 meses e nada. Paulo, eu já te disse. Eles não estão preocupados com isto. O Luís é camponês. Ninguém o tira do pé das vacas e das couves. O Simão levanta-se cedo para ir para a fábrica e se volta às tantas da noite. E ainda por cima o Adelino. O Ferreiro? Sim, o Ferreiro, com a mulher doente, não anda com cabeça para nada. Ele tem uma oficina aqui perto, não é? É. Fiz uma chapa do Prel, não está em condições. Eu falo com ele, depois digo. Não, vamos lá os dois. Ah, não tenho tempo. É um minuto. Vamos lá num instante. Tem que ser rápido, não é? E quanto mais depressa me despachar, melhor. Tá. Espera um bocadinho com ela, que eu falo com ela. Estás sozinho? É um camarada que quer dar-te uma palavra. O amigo está com pressa. Quero um conselho teu sobre uma chaparia que está variada. Se ele está com pressa, que vá andando. Faz mal. Eu posso esperar. É a tua vida que eu já lá vou ter contigo. De certeza. Só quando precisam de alguma coisa é que aparecem cá. O quê? O que estás bem a dizer? Então esteves, diz que tu, o Luís e o Simão são convocados para reuniões e nunca lá põem os pés. Essa é boa. Até nós andamos a uma porrada de tempo a pedir um funcionário ao partido. E nunca aparece ninguém. Agora vejo-me tu dizer que nós é que não queremos reunir. Essa é boa. Parece que não pagamos as cotas. Camarada, vamos lá pôr os pontos nos is. Camarada, é para te informar que a reunião do comitê local é na próxima segunda-feira às 10 da noite. Esteste mais sorte do que eu. Conseguiste numa hora aquilo que eu não consegui fazer num mês. Dinheiro das cotas, o que tu fizeste? Gastei. Por isso é que o comitê local não se reunia. Eles diziam-se que nós não queríamos cá vir. E nós dizíamos que eles não se queriam reunir. Eu vou pôr o caso ao secretariado. O mais certo é ser expulso. Antes que a decisão seja tomada, eu lá se repois o dinheiro para a vergonha não ser maior. Portanto, o camarada não passou as ligações. Voltou a não aparecer. Na primeira vez prometeu trazer-me as ligações 2 dias mais tarde. Não apareceu. Depois ficou de vir esta semana, a mesma coisa.
Agora vou ter que esperar que o camarada Afonso me contacte, que eu não sei onde procurá-lo. Mas eu sei. Boa tarde. O Afonso não está. Podia dizer-lhe que eu passei por aqui. Obrigado. Sim, por exemplo, numa fábrica há 8 camaradas. Por muito grande que seja um desgosto, não pode destruir a nossa vida. Vá abrir, mãe. Diga que eu vou já. Vieste cedo para a reunião? Para falar contigo. Passas alguma coisa? Faltaste de novo ao cigarro. Faltei. Fui seguido no dia que ia para o encontro. Seguido como? Por um tipo da legião que se chama Chico Maneta. Nos últimos tempos tem aparecido muitas vezes nos sítios por onde eu passo. E no dia do encontro com o Sagarra, eu vi-o à porta de uma taberna, já muito perto do local do encontro. Tens a certeza? Que estas coisas não são de palpites, amigo. Por que não voltaste a procurar o Sagarra depois disso? Não tenho podido. Tenho tido serões na oficina. Amanhã eu estava a pensar procurá-lo. Se eu puder sair da terra, posso já passar-lhe algumas ligações. Boa tarde. Quero dizer-te francamente o seguinte. Julgava que tinhas faltado ao encontro porque não lhe querias passar as ligações. Vocês têm fraca opinião dele. E não estão convencidos da orientação do partido. Quanto à explicação que me deste francamente, não era a razão para teres faltado. Eu não sou mentiroso, camarada. Acho que sou vigiado. E se não tomarmos medidas, não me responsabilizo pelo que acontecer. E então? Queres abandonar o partido? Abandonar o partido? Eu? Camarada, estou pronto a passar à clandestinidade. Eu falo com os camaradas. Tarde. Reconheço que errei. Não há dúvidas que a luta dos operários agrícolas está a desenvolver-se graças ao trabalho do Comitê Central. O nosso dever é retificar os nossos erros e seguir a orientação do partido. É, eu estou de acordo com o Marques. Vimos mal as coisas e agora temos que recuperar o tempo perdido. Exatamente. Cesário. Eu? Eu sempre disse que os camaradas de cima viam mais a dormir do que nós acordados. Estou de acordo com os camaradas. A vossa autocrítica é positiva, camaradas. Mas agora temos que recuperar o tempo perdido. E a melhor maneira de fazermos isso é resolvermos rapidamente o problema das ligações. Sobre isso eu tenho aqui um plano de trabalho que segue a orientação superior do partido que eu gostaria de propor. A primeira medida concreta que temos de encarar é a questão do controle. Eu proponho que eu e o Vítor passemos a assegurar essa tarefa. Muito bem. O camarada Vítor e o camarada Marcos vão passar a ter ligações camponesas. Mas o Afonso continua a ter que passar as ligações ao Sagarra. Isso é que não. Tu não podes passar as ligações a um camarada de base.
A melhor maneira de recuperarmos o tempo perdido é passar essas ligações ao Sagarra, que eu controlo. Mas... essas ligações vão voltar ao Comitê Regional. Mas vocês agora não têm condições de exercer esse trabalho. Mas nós fizemos a nossa autocrítica e mostramos que vamos seguir a orientação do partido. Enquanto vocês controlaram o setor camponês, passaram-se meses e meses sem uma única luta e sem nenhum progresso organizativo. E depois deram diretivas erradas em relação às praças de jornas, contrárias à orientação do partido. Por causa disso, passei eu a controlar o setor camponês. E tudo avançou e tudo melhorou. Coisa que vocês reconheceram. Ninguém está a negar isso, camarada. Nós só estamos a dizer que a tua atitude desautoriza o Comitê Regional. E, além disso, vai contribuir para a desagregação da nossa organização. Vou ver que a autocrítica só serviu para continuarem a resistir às orientações do partido. Mais uma vez eu insisto. Para que o Afonso passe as ligações ao Sagarra. Camaradas, o camarada Vaz já garantiu que mais tarde o trabalho do setor camponês regressará ao Comitê Regional. Mais tarde. Eu estou de acordo com ele. Acho que essas ligações devem ser dadas. Eu acho que sim. Sabe, eu não quero incomodar. Não vais incomodar, eu já avisei um momento para ficar. Estamos a contar contigo. Entra. Noite. Boa noite. É a minha irmã, Lisette. Eu já estava de saída. Adeus. Adeus, Lisette. Com licença. Vou-lhe preparar a cama. Acabou-se a lenha, a noite está a ficar muito fria. A tua mulher apoia a tua divisão de um partido. Se eu tivesse que mergulhar, tenho mulher para ir comigo para a clandestinidade, pode ser certeza. Eu também podia ter arranjado uma mulher assim, era o Vítor. Podia ter casado com a minha cunhada, com a Lisette. E namoraram 2 anos. Porquê que não casou? Porque o Vítor o que gosta é de putas. Putas e galdérias. Agora ainda me disse que uma empregada dos Correios, que é o que dizem, é amante de um comandante da Legião. É amante do Vítor e do comandante da Legião. É, e não se sabe da missa à metade. É isso? É de comeres tantos doces? Doces? Que doces? Aqueles docinhos que passas a vida a comer. O quê? Desde que aqui estou que nunca mais vi um bolo, nenhum. Não te zangues, não te zangues, porque estava só a brincar.
Vais ter de levar um dentista. Um dentista aonde? Viva, camarada. Olá, camarada. Trazes notícias dos meus pais? Ainda não. Quando eu vim para a clandestinidade, vocês prometeram-me trazer notícias dos meus pais de vez em quando. E até hoje, nada. Eu prometo da próxima vez trago notícias. Quando, amigo? Daqui um mês? Dois? Eu prometo-te. Pois. Pois eu já sei como é que é. Acredita nele. Se eu prometo, cumpre. O difícil é ele prometer. Não achas que estás a exagerar? Eu acho bem que averiguas tudo isso, mas já partes da ideia de que o Vítor te indicou. Eu não parto de ideia nenhuma, Ramos. Mas a história da minha descolégia é um mau cartão de visita. Tu julgas que a revolução se faz com homens ideais? Os nossos militantes são homens iguais aos outros, não são especiais. O partido não é uma associação de puritanas inglesas. Eu acredito numa velocidade que não são sérios na sua vida particular. Sim, mas o que nós devemos discutir não é o caso do Vítor. Pelo menos por enquanto. A nossa política de quadros. A meu entender, o setor desenvolveu-se bem. Bem, mas depressa demais. Porque embora se sinta que a implantação do partido é segura e que temos apoio, ainda questões de organização e de quadros para resolver. Vamos falta analisar as questões da Cicola e das novas comissões de fábrica. Bom dia, camarada. Bom dia. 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 Bom dia. Portanto, mas tens de ficar um bom bocado. Agora é comermos qualquer coisa. Tem que ser. Maria? Maria? Sim. Arranja-se alguma coisa? Para quê? Para comer. Estás sempre a queixar-te que os camaradas passam cá há pouco tempo? Hoje ficam para almoçar. Pena que seja logo hoje. Sara, parece que não gostou muito da ideia. É dos dentes. Bem, em relação à Cicol, falaste com o Gaspar? Ele reuniu uma nova comissão. Mas há boas perspectivas. Não. Estou um copo d'água. Estás aí, amigo. Queres alguma coisa? Tenho sede. O que é que se passa, amiga? Não se passa nada. Só que eu não tenho nada para vos dar de comer. Calma. Eu não contava com vocês para o almoço. Só tenho 4 sardinhas, não tenho mais nada. Qual é o problema? Todos nós já tivemos tantos dias sem almoçar, mais ou menos um, qual é a diferença? Não te apoquentes. Não me apoquente, amigo. Só tenho 12 tostões até ao fim do mês. 12 tostões! Tenho 4 sardinhas. Que então tinhas um petisco e estavas a fazer de cara. Não brinques, amigo. Envergonhada já eu estou. Diz lá tudo o que tens em casa, vá. 4 sardinhas salgadas pequenas e 1/4 de pão. Não vem ainda um bom bocado de bacalhau? O que eu vi comeste ontem e não achaste muito. O que é que tens mais? 2 ou 3 restos que não servem para nada. 2 cebolas, um cartucho de farinha de milho e uma pinga de azeite. Oh, amiga, com isso fazemos um banquete. Não brinques. Anda cá, vem cá. Vem cá, vais ver a almoçarada que arranjamos, vá. Rua daqui. Rua, vá. Vamos fazer.
calma. O trabalho do camarada Manuel Rato tem dado muitos bons resultados. É graças a ele que muitos pequenos proprietários e muitos camponeses pobres estão dispostos a lutar contra o Grêmio. Podem ser bons aliados na luta contra o fascismo. E é na luta que se ganha consciência de classe. Vocês não, não precisam de mim aqui, pois não. Olha que bonito que isto vai ficar. Vai-te embora, amiguinho. Já te servimos o banquete. Venho ajudar? Não, não, não precisamos da tua ajuda. Vai-te embora que o almoço já lá vai. Olá, amiguinha. Deixa-me entrar. Espera. Que esperar abre o apetite. Vamos pedir-nos para arrumarmos isto. Estou com fome. Vamos trabalhar? Vamos lá ver se já está pronto. Já falta pouco. Então, como vai dentro? Mais ou menos. Sentem-se. Temos de tratar a amiga. Conhece algum dentista? Bem, desde que não seja como aqueles da Covid, arrancam os bons e deixam os maus. Ah, não se brinquem com essas coisas. Não, não conheço. E que tal através daquele advogado que me passaste? Esse homem fala muito e não faz nada. Talvez faça. Tagarela. Vamos ver. Senhoras e senhores, banquete! Ah, valeu! Deixa-me esta maravilha. São só fato de sardinhas. Dividimos por cinco. Eu trato disso, Vamos só esperar aqui um bocadinho, que a minha companheira deve estar quase a chegar. E estivemos a pensar que o melhor para não dar nas vistas é a camarada ir sozinha com a minha companheira e depois combinamos encontrar-nos lá em casa para almoçar. Que tal? Parece-nos muito bem. Deve ser ela. Entre. É a minha companheira, os nossos camaradas. Um prazer, minha senhora. Prazer. Estou nova. Desculpa, é que não a imaginava assim. Podemos ir? Então, tente. Já vai ficar melhor, não se preocupe. Ai, aqui já estamos bem. Mais obrigadas. Agradeço o que fez por mim. Ah, não tem importância. E escolhe por minha causa. Não, não arrisquei. Eu tenho fama de ter uma cabeça louca. Ninguém imaginaria o que é que eu ando a fazer. Com pressa. Não. Preciso de comprar umas meias, importa-se? Não, claro que não. Então vamos. Boa tarde. À nossa, camaradas. À nossa. À nossa. Quer? Até pôr na sopa é bom, é agradável.
Não ponha muitos, que ainda falta o soufflé de perdiz. Não estou com muita fome, também. Ficamos aqui, vamos aqui. Nosso cantinho. Senta-te. Vais abrir? Prenda aquela que deu. São dois pares de meias. Como é que sabes? Comprou-os comigo. Fingiu que era para ela. São bonitas? São. Foi simpática? Foi. Sabes uma coisa? Tu estás a cantar e eu estou cheia de fome. Fome? Pelo menos assim é bom sinal. Porquê? Já não te dou os dentes? Gostas? São bonitas. Ficam muito bem. Só se perguntei pelas mães. Não brinques. Não estou a brincar. Não estou a brincar. Eu gosto disso. Sim. Para o que gritarmos. Não é hoje. Não é de hoje. Eu gostei desde o primeiro dia que te vi. Não digas essas coisas. Porquê? Não gostas de mim, é? Não, não é isso. Então porquê? Porquê? Eu não quero falar mais disto. Nós podemos ser amigos. E tu até podes arranjar uma rapariga mais vistosa. Ou que fume com boquilha, como a mulher do advogado. Uma companheira do Ramos. O Ramos tem uma companheira? Tem. Tem. Não sabias? Eu vou fazer jantar. Tarde. Ah, é verdade. O Zé Cavalinho manda cumprimentos. Mande-o cá e ele falar comigo que eu depois logo lhe digo. Olá, e sim, força!
Olá, isso mais rápido! Ok! Vai marcar o resto dos pinheiros! Vai! Esse pinheiro aí foi o meu irmão que Deus tem, que o plantou. E fez ele muito bem. Boa tarde, pessoal. Tem à procura de trabalho? Então voltem pelo caminho que vieram, que aqui já temos pessoal suficiente para dar conta do recado. Querem esmola? Aqui não se dá. Já sei. Querem uma lição? Eu ensino. Mas ensinar o quê? A roubar? A não ter uma língua. Sim. A roubar aos pobres para dar aos ricos? Essa é a mana. Banco mineiro. Não sei como é que faço. Não. Está aqui a roubar a gente. Derrocaste o outro punhal neste, não tocas, cabrão. Calma. Vai dizer a quem te paga que o roubalheiro acabou. A nossa luta não é com vocês. Escusamos de estar uns contra os outros. Temos de distribuir os manifestos. Temos de distribuí-los todos esta noite. Pai, também posso ir? Como é a sopa? Achas que eles vão? Acho que sim. O pessoal está revoltado, agora toca a todos. Pai, também posso ir? Há quanto tempo é que o senhor é do partido? Desde os 15 anos. O rapaz falou-me em eu distribuir a imprensa clandestina lá na terra. E eu disse logo sim. Quanto ao resto, conta-me. Eu andava a distribuir a imprensa clandestina sem saber quem é que me tinha deixado lá no local combinado. Fazia o trabalho de noite às escondidas do meu pai e da minha mãe. Passado um ano, esse tal rapaz veio ter comigo para me marcar um encontro com um funcionário que ia passar a controlar. Saí de casa, pé ante pé, pelo meio da noite. E quando cheguei ao local combinado, apanhei a maior surpresa da minha vida. Sabes quem era esse funcionário? Quem? Era o meu pai. Vamos? São os últimos, não são? Deixe-me ir agora a mim. Deixa lá. Punho em cada casa. Mete debaixo da porta. Os que sobrarem, há um banco ali ao fundo. Deixa-os em cima. Está mal visto. Sai tudo por aqui. Os senhores documentos, por favor.
Eu trago. Mas, senhora, mas tem que ficar. E a senhora de onde é? Estou daqui perto. Não sei. Para os seus documentos, faz favor. Ah, toma lá. Faz ir embora. Pergunta, por favor. Anda contigo. Não, sou eu. Certeza? Sou eu, já disse. Vamos lá ver. Os seus documentos. Venha cá, amigo. Não, toma lá, pode ser embora. Minha cabeça é esta, a mala que você me perdeu. Estas malas são dos senhores. Vamos lá ver o que é que tem aqui. Não faz documento. Morou-se por causa dos punhais, homem. Pois lá isso. Você sempre por ali, sempre em frente. Vamos lá. Acabou-se a reinação. Tudo aqui para fora. Nós não saímos daqui. As árvores vão ser marcadas e vão ser cerradas. E vocês, o melhor, a desaparecerem daqui para fora. Daqui, ninguém arreda pé. Não, daqui ninguém desliga. Parece que estão a gozar consigo. Nós não estamos contra ninguém. Nós só estamos aqui a defender o que é nosso. Não quer saber, desapareçam daqui. O Grêmio não pode fazer isto. Já daqui para fora! Eles estavam a pesar de sair local! Tudo aqui para fora, não quero saber! O Grêmio não pode fazer isto! Eles não têm o direito de fazer isto agora! Pai! Isabel! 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 Carregou, mas ela teve medo. Fez frente. Depois eles abriram fogo. E a menina caiu ali no chão, coberta de sangue. Morreu lá do pai. Senhora, aí embaixo! Boa tarde! Sabe-me dizer onde é que mora aqui o senhor Manel Rato? Quem? Manel Rato! Tenho a impressão que é para ali. É, se os senhores forem sempre a direito, encontram-me de certeza.
Obrigado. Nada. Chega a sucadinha aqui que a minha vem já. Tenho que dar umas voltas, mas para a semana a gente fala. Como tem uma casa maiorzinha, se quiseres até podes lá ficar. Quer jeito? Até mais um. Só parar, não é, Sr. Pinto? Aqui atrás. Bem para trás. Sim, sim. Está mesmo um abandono. O patrão meteu-se lá com uma refugiada em Lisboa e há 3 anos não liga nenhuma a isto. Vendeu para aí os animais todos. Tanta terra por cultivar e tanta gente sem comer. É preciso dar a volta a isto. E vamos dar, camarada. Ah, é o camarada da Barrosa. Foi o primeiro a chegar. Ajeitem-se aí que eu acordo-vos quando os outros chegarem, está bem? Está na hora, pessoal. Toca acordar. Ah, vamos embora. Ah. Toca acordar, vá, vamos embora. Vá, toca acordar, o resto do pessoal deve estar aí a chegar. Vá, vamos embora, bora, vai. Quem é você? Sou um camarada. Camarada? Também eu sou um camarada, e então? E então o quê? Bom dia, camaradas, entrem, entrem. É. Bom dia. Bom dia, ajeita-se por aí. Bom dia, entra. Sei lá, você sabe o que é que isto vai dar? Isto é o quê? Isto. Só depende de nós, camarada. Do nosso lado a coisa marcha bem. A comissão de praça está no seu posto. A pessoa rige. E é com ela que os patrões têm de tratar. Na semana passada conseguimos um aumento de 2 escudos. Grande fartura. Dois seguintes vais. Isso não é o mais importante, camarada. Então o que é? Diz lá. Posso falar? Diz, amigo. Se os camaradas permitem, eu gostava de dar a minha opinião.
As comissões arbitrais fixaram tabelas salariais, mas houve alguns patrões que não as cumpriram e pagaram-nos salários mais altos. Resultado, foram multados. Nós sabemos isso. Calma, deixa o camarada dar a opinião dele até ao fim. Se as jornas estão decididas na praça, é assim que as coisas se devem passar. Por isso, a proposta dos patrões agora é que se acabem as praças. E que cada um contrate por si o número de homens que precisa. Assim podem pagar-nos mais e já não são multados por isso. Parece-me ser uma proposta razoável. Calma, camaradas, um de cada vez. Já acabaste, amigo? Não. Quero ainda dizer que, na opinião do comitê local de que faço parte, devemos aceitar a proposta dos patrões. Assim, não só é melhor para nós, como será a primeira vez em que trabalhadores e patrões se unem para combater os fascistas. Mas vocês não veem o que os patrões querem? O que os sacanas querem é acabar com as praças para depois condenarem vocês um a um. E dividir-nos! E dividir-nos! E dividir-nos! As coisas não são assim tão simples. Não são, não. Não são o quê? É verdade que eles nos pagaram salários mais altos. E é verdade que foram multados por isso. E se vocês acham mal a unidade de trabalhadores e patrões, então é porque não compreendem a política de unidade nacional do partido. Se isso é disparado. Vocês têm permissão de praça ou não? É membro do comitê de localidade que tem mais assalariado temporário na região. Foi ligado pelo Afonso. Depende diretamente do comitê regional. O Marques. Ele não está bom. Tu não deves ter estado em Portugal. Camaradas, posso falar, camaradas? Os vistos entre nós ainda há duas maneiras diferentes de ver as coisas. A culpa não é tua, camarada. A tua organização parece estar um bocadinho afastada da realidade. Como alguém dizia há pouco, parece que tens estado no estrangeiro ultimamente. A orientação é a do partido. Não, não é. Era a orientação do comitê regional que já devia ter mudado. Mas... não leves a mal. Deves ter mais cuidado nas tuas vindas à cidade. Já começaram a reparar na tua presença? Reparar como? No outro dia, vi-te passar de bicicleta. Perguntaram-me se eu sabia quem tu eras. Quem? O Meirelles. Não, vocês conhecem. Não, não, não é mau tipo. De qualquer maneira, convém não dar nas vistas, não é? Bom, até amanhã. Correu muito bem a reunião hoje, hein? Correu. Vocês conhecem o tal Meirelles? Eu conheço. Como é que eles no azar? Eu também o conheço bem. É ele e a família. Não é camarada, mas é um tipo sério. Quem é que nos diz que era o Meirelles que estava com o Vítor nesse dia? Disse o Vítor? Não acreditas? Tu que o conheces bem, pergunta se ele estava com o Vítor. Para quê? Se lhe pergunto isso, ele percebe logo a ligação entre nós. Eu também acho. Então não lhe fales do assunto. Pergunta só se ele falou com ele. Eu não estou de acordo, camarada. Porquê? Porque estamos a agir nas costas do Vítor. Uma questão de defesa do partido? Temos que estar vigilantes. Que é uma coisa que não está clara. Fala com o Meirelles. Depois diz-me o resultado. Eu continuo a não concordar que ele vá falar com o Meirelles. Boa noite, camarada. Boa noite, Afonso. A secretariada aprovou a tua passagem em funcionário. Finalmente. Lembras da fonte onde nos encontramos com o Ramos? Lembro. Vai lá ter no dia 17, por volta das 3 da tarde. Vai de caminhonete. Traz só uma mala pequena e deixa a guardar numa tasca qualquer para não levantar suspeitas. Está bem. Pensaste alguma coisa aos vizinhos?
Não estou a perceber. O que é que vais dizer quando mergulhares? Vou para fora. Porquê que estás com essa cara? Logo hoje que viemos para aqui. Porque eu não tenho esse direito? Eu estou é farto disto. Um dia apetece-te uma coisa, um dia a seguir apetece-te outra. Sabes, é aquilo que tu queres. Eu sei que gosto de ti. Infelizmente. Não sejas tão mazombo. Está aqui, é? Ai, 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 ai. Tá bem. Antônio. Tu és preso.